Olha, a viagem entre Goiânia e Brasília, ou Anápolis e Brasília, é relativamente rápida. Só é difícil para quem faz esse caminho todos os dias. É o caso de quem trabalha numa cidade e mora na outra. Se o Expresso Piqui saísse do papel, a viagem seria feita em cerca de uma hora, né? Rapidinho. Enquanto isso, é preciso muita paciência para passar horas na estrada, seja de carro ou de ônibus, sem falar no risco de acidente para quem enfrenta o transporte clandestino. É o que você vai ver na segunda reportagem da série Nos Trilhos do Cerrado, de Goiânia, Brasília. Todos os dias, Trícia acorda bem cedo, se arruma e prepara a mala. Ela é médica, mora em Anápolis, mas trabalha em Brasília. Como eu não quis largar Anápolis, o meu consultório, a minha vida, a minha família, meus amigos, eu tô pagando o preço de ir e voltar de Brasília todos os dias. 150 quilômetros separam as duas cidades. A médica faz esse trajeto sozinha, de carro. E não é fácil. É muito desgastante, sob o ponto de vista físico, emocional, financeiro. Ao longo dos anos, ela já conheceu muita gente que também perde parte do dia na estrada. Rosângela é uma delas. A rotina da servidora pública não é nada fácil. Ela mora em Goiânia, mas faz plantões em Brasília. Como eu quero um pouco de qualidade de vida para mim e para os meus filhos, aí eu tive que optar por ter dois empregos, né, para poder aproveitar um pouco mais. E então, Brasília, por ser serviço público lá, o salário é melhor do que aqui em Goiânia. A Rosângela faz essa viagem entre Goiânia e Brasília pelo menos 4 vezes por semana. Alguns plantões são de 12 horas, outros de 6 horas. Nesse caso, ela passa mais tempo na rodoviária e na estrada do que trabalhando. Um processo que é muito cansativo e cheio de obstáculos. Tem ônibus que às vezes estraga muito, né? Que às vezes não tá nem o cinto funcionando. Eles falam que coloca o cinto, aí às vezes não tá funcionando. Quando a gente não encontra ônibus também, aí no desespero a gente acaba pegando a lotação. Optar pelo transporte clandestino é uma realidade muito comum por quem se desloca sempre entre Goiânia e Brasília. Geralmente, os motoristas usam carro de passeio e abordam as pessoas em frente à rodoviária de Goiânia. Nosso produtor disfarçado foi até lá. Tá com a passagem? 60, né? A negociação é feita na maior tranquilidade, em plena luz do dia. Daqui lá dá o quê? Uma 2 horas e meia, mais ou menos, né? 2 horas e meia. A viagem com os clandestinos é mais rápida, mas nada garante a segurança do passageiro. O projeto do Expresso Pequi, trem de média velocidade ligando Goiânia a Brasília, pretende justamente atender as pessoas que vivem entre as duas cidades. São mais de 7 milhões de pessoas no eixo que vai da capital goiana ao Distrito Federal. O trem faria o trajeto em cerca de 1 hora e de forma segura. Existem alguns investidores privados que já demonstraram interesse em fazer o aporte financeiro, mas o governo, por outro lado, deixou de apresentar suas contrapartidas. Então, talvez esse seja hoje o principal entrave à realização desse projeto, que é muito importante para essa região. A principal peça vem a ser o estudo de viabilidade técnica, econômica e ambiental, que ele traz uma radiografia mais completa com relação à viabilidade do projeto. E também a outra peça importante é a modelagem, né, com o plano de outorga. Então todas essas peças elas estão ainda em desenvolvimento, visto que os estudos preliminares ainda estão em curso. Rosângela sai de Goiânia à tarde, chega em Brasília à noite e já tem que encarar mais um plantão noturno no Instituto Médico Legal do Distrito Federal. Se tivesse o trem, né, no caso o trem Piqui, que já falaram muitas vezes, um transporte mais rápido, nesse sofrimento poderia ser menor, né? Esse também é o sonho da Trícia. Além da viagem ser mais rápida, mais curta, eu perderia menos tempo, eu não me desgastaria tanto quanto eu me desgasto indo de carro sozinha. Mas enquanto o trem não entra nos trilhos, só existem 2 formas de viajar entre as duas metrópoles: pelo ar ou pela rodovia. E como a passagem aérea está muito cara, não é viável para ninguém, né? É.
Uma bela matéria, hein? É, eu queria viver o suficiente para pegar esse expresso piqui. Porque eu acredito que se sair vai demorar demais, porque trem é o melhor meio de locomoção que existe no planeta, não tem? Tem que inverter o pino, porque o pessoal aqui no Brasil não acha isso. Não acha, né? Na última reportagem da série, você vai ver qual o transporte mais vantajoso entre Goiânia e Brasília, levando em consideração o tempo e o custo. Será que é o carro, o ônibus, o avião? O resultado você vê amanhã, não dá para perder, hein?